Spínola, excelente hábito, sempre foi um hábito muito respeitado por todos os jogadores, né? Quando atleta, a gente teve, assim, eu tive uma oportunidade de trabalhar vários, né, vários clássicos, vários jogos, né? Por ele representando, né, autoridade ali dentro de campo, e sempre houve um respeito muito grande. Ele tinha uma maneira de diferente de apitar, né, com autoridade. Bom, o Sálvio é um árbitro completo, né? Na verdade, ele tecnicamente, fisicamente, ele se predispõe a estar aí fazendo o que a FIFA nos pede a ser feito. É muito disciplinado, muito dedicado, uma pessoa muito ética. Como profissional, o Sálvio, árbitro, eu tenho assim só elogios a fazer. Eu vejo como um excelente profissional, como um profissional extremamente dedicado à arbitragem. Um árbitro que, embora não tenha carteira assinada, é profissional naquilo que faz. Foi por um acaso, passando pela Federação Paulista, eu vi o edital sendo publicado, aí com base nisso eu fui saber o que era o curso de árbitro de futebol, né? Nunca pensei, nunca sonhei em ser árbitro de futebol, mas posso te dizer que sempre participei ativamente em organização de campeonatos. Acho que eu diria assim, o motivo foi o gosto, o prazer pelo futebol, o prazer pelo esporte, a liderança. Eu sou uma pessoa que eu gosto de liderar, né? Então isso foi me dando muita motivação pela carreira. Isso fez com que eu investisse, me dedicasse bastante para fazer com que eu tivesse essa carreira de arbitragem. Em dois modelos, o modelo do árbitro que não atua no profissional, faz o curso no Sindicato dos Árbitros aqui em São Paulo e vai atuar como amador. E tem um modelo para atuar como em jogos profissionais, faz o curso na Federação Paulista de Futebol. É um curso que hoje dura 2 anos, uma vez por semana, muito bem estruturado o curso. Hoje a diretora da Escola de Árbitros é a Silvia Regina, a Escola de Árbitros Flávia Azete da Federação Paulista. Inicia-se o curso, tem alguns requisitos para ingressar, altura, idade, escolaridade. E depois do curso, onde tem multidisciplinar, tem várias disciplinas, não é só regra, não é só futebol. Hoje requer um treinamento não com quantidade, sim com qualidade. Tem que treinar cientificamente para ser aprovado nos testes físicos, que houve uma mudança radical. Tem 3 ou 4 anos que a FIFA alterou drasticamente o modelo dos testes físicos. Antigamente era simples, era um teste de Cooper, 12 minutos, tinha que completar 2.700 metros. Agora não, é um teste intervalado, é difícil sim, mas porque requer um treinamento. Para quem está treinado, o teste não é difícil. Tem que treinar e não é quantidade, sair correndo 10 km, 15 km. Tem que contratar um profissional que entenda de fisiologia do exercício, que seja um profissional de educação física, e aí vai fazer o seu treinamento conforme sua planilha e aí vai ser aprovado nos testes. Mas realmente, é um teste que exige treino, ele não é difícil. Ali foi importante, eu posso dizer o seguinte, eu quero dizer não o primeiro jogo profissionalmente. A primeira vez que eu vesti a roupa de árbitro num jogo foi Campeonato Paulista de Juniores da segunda divisão em Mauá. O jogo foi Mauense e São Bernardo, isso foi meu primeiro jogo. E eu sentia a força do apito, né? O quanto que um silvo do apito, o quanto que um barulho do apito faz com que 20 jogadores param ou 20 jogadores andam. A grande diferença hoje é a questão do árbitro jovem. O árbitro jovem chega hoje para apitar com muito mais facilidade, com muito mais oportunidade. No início, quando eu entrei na arbitragem, não, era muito difícil. O árbitro não era designado para a primeira divisão com tanta facilidade. Eu fui lançado na primeira divisão do Campeonato Paulista no ano de 1995 e aquilo foi uma sensação, eram 2 árbitros jovens sendo lançados na primeira divisão. E hoje não, hoje as oportunidades são muito mais constantes, muito mais frequentes. O árbitro tem mais oportunidades, tem que estar preparado para aproveitar a oportunidade. O árbitro brasileiro hoje em dia tem uma série de preparação física diferente, segue uma regra de alimentação, tem nutricionista, a gente procura se dedicar ao máximo aos treinamentos, à parte técnica, tem muitas reuniões da comissão de arbitragem, muitas pré-temporadas. Não dá como também não deve, depende do padrão de vida do árbitro, né? As taxas hoje são públicas, o árbitro realmente quando chega no nível FIFA, Campeonato Brasileiro, a taxa é R$ 2.800. E muitos erros se cometem, que fazem uma conta que o árbitro apita 8 jogos por semana, ganha R$ 2.800 por jogo e fala que ganha uma fortuna. Essa não é uma realidade, para chegar a ser árbitro FIFA demora muito, investe muito na carreira.
E o árbitro não pode depender exclusivamente das taxas de arbitragem. Foi um escândalo dos apostadores, onde intitulou-se máfia do apito, né? Não pode ser considerado máfia porque tinham dois árbitros, dois juízes envolvidos e inúmeros apostadores, né? Então, o escândalo era dos apostadores, onde envolveram somente dois árbitros, devidamente comprovado. Nós fomos investigados de fio a pavio, de ponta a ponta, e ficou comprovado que não tinha nenhum envolvimento de mais árbitros, né? Realmente aquilo nos chocou, porque o torcedor tem muita emoção ao futebol, o torcedor quer legitimidade do resultado, o futebol hoje tem muitos investimentos. O importante é que na arbitragem não tem espaço para dúvida. Gerou dúvida, independente de não ter a punição na justiça comum, mas houve a punição na arbitragem. A arbitragem não permite pessoas inescrupulosas no seu meio, são extirpadas a hora que surge qualquer dúvida. Ali não foi só dúvida, ali estava comprovado e foram afastados do futebol, foram afastados da arbitragem. Não, nunca. Ameaça, não. Em jogo, em hipótese alguma, nem telefonema. Eu tenho colegas árbitros que sim, já tiveram que trocar o seu telefone porque recebeu ameaças no telefone, torcedores que telefonaram. Mas eu, graças a Deus, nunca passei por isso. O futebol é muita paixão, o futebol é muita emoção, mas é só depois do jogo, né? Fora do jogo, durante a semana, o público cumprimenta, o público quer ter contato com a gente, é um contato muito interessante, muito simpático do torcedor. Eu estava apitando um jogo, uma ocasião, numa cidade interior de São Paulo, e o jogo estava feio, o jogo estava muito ruim mesmo, né? E o goleiro lesionou, estava caído no chão. Aí eu chamei o médico, estava ali atendendo o goleiro, eu em pé esperando, e tinha dois torcedores na arquibancada, né? Porque geralmente as hilárias é do torcedor. Os bandeirinhas, né? Os assistentes para nós, bandeirinhas para o público, tem muitas. Eles começam a contar e a gente dá muita risada, né? Mas essa aí eu presenciei. Aí tinha dois torcedores tomando uma cervejinha, apoiado no alambrado ali. Aí eles chegaram para mim e falaram: "Senhor juizão, você não quer comprar um lote de terra aqui na cidade, não, né? Quer comprar um terreno aqui na cidade?" E eu, bem sério, não dei atenção, fiquei ali esperando o médico atender o goleiro, né? Aí eles continuaram, falaram: "Juizão, esse jogo está tão ruim que nós vamos falar para o prefeito lotear esse campo aí, e aí você compra logo um terreno aí, já vem morar aqui na cidade para não ter mais jogo aqui, esse time da cidade é muito ruim." Aí eu não tive como, né? Tive que parar e dar risada, o médico deu risada, o goleiro deu risada. Então, muitas vezes, é assim, é surpresa, é inédita, né? Então a gente é pego de surpresa, a gente dá risada. E como essas, tem muitas outras. Uma vez eu apitando um jogo no Chile e o treinador entrou em campo para comemorar o gol, que a equipe fez o gol. Estava comemorando ali próximo. Estava muito frio, muito frio. Daqui a pouco, quando eu vou começar o jogo, quando eu olho, está o treinador caído lá dentro do campo, né? O que aconteceu? Quando eu cheguei lá, ele sentiu cãibra. E aí eu tive que chamar a maca para entrar em campo, para tirar o técnico de dentro do campo, porque ele estava com câmera na perna, não estava conseguindo levantar, o médico foi atender. E essa também é inédita, a maca tirando o técnico de dentro do campo. Procurem arbitragem, vale a pena, muita dedicação, muita disciplina, autodisciplina, e vai ter o sucesso, vai ter o êxito. Isso é em tudo na atividade profissional, né? Para vocês jornalistas também eu falo a mesma coisa, né? Se dediquem, se preparem, treinem, se capacitam, porque tem espaço para os competentes, né? Para quem não se dedica, para quem não é competente, realmente vai ficar de lado. Muita seriedade em tudo que vai fazer, que vai ter sucesso.